binacional. Um mundo de energia que vem não só das turbinas, mas de trabalhadores que nas décadas de 70 e 80 mudaram a história do Brasil e do Paraguai. Torres como a Torre Eiffel lá em Paris. Aquela. A Eiffel vocês conhecem, tenho certeza, né? Então aqui está o reservatório. Dê uma olhadinha à nossa esquerda, porque a dinâmica, de repente, seja mais fácil compreender mais o reservatório. Se chover muito, muito mais água, vem o reservatório. E aí terá que deixar ela passar por essas rampas de concreto. O excesso, se chegar a esse nível, aí pode passar a. Pode ser um volume de até 40 cataratas do Iguaçu por segundo de águas. Bastante água, não sei se concordam comigo. Muita mesmo, é água que daria até para tomar banho. Foi o ano em que acabou a construção dessa represa. Aqui estiveram trabalhando 40 mil pessoas para construir essa que é uma das sete maravilhas da engenharia moderna. A represa onde estamos, concluída a represa, formou o reservatório ao nosso lado, chamado mesmo de Lago de Itaipu. À direita vemos o rio Paraná, que após impulsionar as turbinas, passa por baixo da Ponte da Amizade e pelo Marco das Três Fronteiras. Lá ele recebe as águas do rio Iguaçu, onde está as cataratas, e segue seu fluxo até desaguar. Unidos pelo rio Paraná, cidade de Leste no Paraguai e Foz do Iguaçu no Brasil. A barragem tem extensão de quase 8 quilômetros e altura máxima de 196 metros. Que equivale a um edifício de 65 andares. Com 170 quilômetros de extensão e profundidade que chega a 170 metros. É o sétimo maior reservatório do Brasil e tem o melhor índice de aproveitamento de água entre os grandes reservatórios brasileiros para produzir energia limpa e renovável. Com 170 quilômetros em comprimento, 170 metros de profundidade máxima e um volume de água de até 29 bilhões de metros cúbicos dentro deste reservatório. À medida que a água desce pelas turbinas, gera energia e desenvolve. Acabas de conocer a Itaipú, la líder mundial en la producción de energía.